1h43, na audiência pública sobre o projeto de lei que promove mudanças na cobrança do IPTU, nesta segunda-feira, o líder do governo na Câmara do Rio, Paulo Messina, do PROS, afirmou que o projeto está suspenso até que as emendas ao texto sejam analisadas pelos técnicos da Fazenda do município. A votação estava prevista para esta quinta-feira, dia 31, mas ele reconhece que pode ficar para a próxima semana. O pedido foi feito por vários deputados da oposição que citaram falta de transparência. Em primeira discussão, a maioria dos vereadores aprovou o projeto. O PL foi explicado e defendido pelo subsecretário de Tributação e Fiscalização da Secretaria Municipal de Fazenda, Renato de Souza Brado. Ele afirma que 1,1 milhão de cariocas não pagam imposto atualmente. Já a Brizola Neto, do PSOL, alfinetou o secretário de Transportes e Vice-Prefeito da cidade, Fernando McDowell. Em janeiro, o portal G1 mostrou que ele devia R$ 215 mil de imposto. Bom, como será a avaliação do IPTU? Um exemplo de como vai ser o cálculo do IPTU é que você precisa pegar o valor real de mercado do imóvel, dividir por 400. Por exemplo, um imóvel que tem valor de mercado de R$ 400 mil. Aí divide esse valor por 400 e o resultado é R$ 1.000. Esse é o valor estimado do novo IPTU. Para o imóvel de R$ 5.000, por exemplo, o valor do IPTU será de R$ 250. De acordo com a apresentação da Prefeitura, 90% dos imóveis residenciais obedecem essa regra. No entanto, entidades dizem que o aumento do IPTU pode agravar o momento econômico delicado no Rio. De acordo com os representantes do Cid Lojas, no primeiro semestre, 12 mil lojas fecharam as portas. 15 para 6, giro pelas redações do Grupo Globo no Rio de Janeiro. Dou boa tarde ao repórter da Rio de O Globo, Guilherme Ramalho. Tudo bem, Guilherme? Oi, Bruno. Boa tarde a todos os ouvintes. Guilherme, quer dizer que os motoristas de ônibus infratores vão ficar livres de redução aqui no Rio? Pois é, Bruno. A reportagem trouxe.